Streamer, essa live é barulhenta demais toda vez que você recebe follow ou sub. Putz, cara, me desculpa, mas é o jeito que eu gosto de agradecer quem ajuda aqui. Honestamente, você tinha que parar com isso. É, você tá certo, eu devia só ignorar qualquer pessoa que gasta qualquer tempo ou dinheiro comigo aqui, né? Será sendo irônico comigo, eu vou te banir, hein? Claro, vai lá, lindão, me bane agora então. Ah, streamer, você vai se arrepender. Então, já tem um tempinho, né? Como é que tá esse banimento aí, amigão? Deu alguma coisa de errado? Cala a boca, streamer, que eu vou embora e volto um dia só pra te banir. Claro, outro dia, né? Não, outro dia vai rolar. Outro dia, com certeza, você consegue.